Fala pessoal, tudo bem? Então, às vezes, você pode estar pensando em desistir, né? Quando aquele cliente que você envia o orçamento para a commission não te responde, quando você não consegue a mesa para a Comic Con, ou quando aquele desenho pela 80ª alteração não fica legal. E a gente quer largar tudo, jogar tudo pro alto, né? Largar tudo, tentar outra coisa, mas veja bem, você aprende muito quando as coisas não dão certo. Não só que o caminho que você seguiu talvez não seja o certo, mas você acabou aprendendo com ele. Você, o cliente não respondeu o seu orçamento, mas você aprendeu a mandar orçamento com o cliente. Teve coragem de mandar para ele. A sua alteração do desenho não deu certo, não ficou como você queria, mas você chegou num nível do desenho que você estava buscando, sabe? Toda coisa ruim na nossa vida traz uma coisa boa também, traz um aprendizado. E mais uma coisa também, sem ser meio meloso. Não deixe sua arte pra lá. Não desista dela. Porque tem um tipo de arte que só você sabe fazer. Só você consegue fazer esse tipo de arte. E quando você desiste, você priva as pessoas de verem o que você pode fazer. Até onde você pode chegar. E você pode ser incrível nisso. Então não desista. E quando você pensar em desistir, faz o seguinte. Dá um tempo. Vai dar uma volta. Vai assistir um filme. Vai dormir um pouquinho, relaxar. Porque às vezes a gente toma uma decisão numa hora ruim, sabe? O pessoal fala, nunca tome uma decisão quando você estiver bravo ou com fome. Então vai dar uma volta, vai ver o trabalho de outros artistas também, vai se inspirar. Busque de novo a sua inspiração, o seu ânimo, sabe? Porque é tão importante isso. Valeu pessoal, se cuida aí.